Bom dia, companheirada! Vambora, vambora, sair de casa agora, hein? Aí, ó, eu e Deus, ó. Vambora, hein? Eu, Serena, Furreca e Faísca, hein? Obrigado, companheirada! Aí, companheirada, ó. Hoje é dia 14 de setembro de 2024. Tá aí a cadelada aí, ó. Furreca, Serena, Faísca, ó. 3 cadelinhas. Aqui tá eu. Hoje só tá eu e Deus. Vamos fazer um controlinho ali, se matar. Pelo menos a tocada nós vai filmar pra vocês aí. Beleza? Tô sozinho. Tá eu e Deus aí na área. E as cadeladas, ó. Vou fazer a sorte das cadelas agora, ó. Agora falta 4 minutos para 6 da manhã. Vamos lá, né? Fazer a sorte aí das cachorradas, ó. 3 cadelas, ó. E... Vamos lá. Vamos pro pega. Tá aí, ó. As 3 cadelas pro chão. Serena, Furreca, Faísca. Beleza? Tchau, obrigado. Ó, porcada roncando. É um bando, é um bando. Ó. Escuta.